Em mais uma aventura, bora fazer a continuação. Tô embaixo aqui da estrutura da ponte. Ponte sobre a faixa perimetral. Olha só a estrutura aqui. Tô no lado de baixo dela. Tem bastante pedra laje aqui. Aqui já é um pouquinho mais fundo aqui. Vamos lá então, vamos se aventurar. E pelo jeito ali embaixo tem bastante sombra. Estou aqui do outro lado, olha só que lugar bonito. Local com muita sombra. Lá está a ponte. Vou mostrar esse lado aqui. Uma placa. Muito fresquinho aqui, o verão. Muita sombra mesmo. E o rio tá baixo. Lugar show de bola. Muita sombra mesmo. Tem um gramado. É uma pequena mata. Aqui é um excelente lugar para fazer um piquenique no final de semana, se acampar, passar o dia inteiro aqui. Que lugar bonito. Dá para tomar banho. Ó, tem muita pedra aqui. Muita pedra mesmo. Por isso que é um excelente lugar. E o rio vai se indo. E a água tá bem boa, bem fresquinha. Olha que sombra. Mais um local novo, explorando aqui no canal, em mais uma aventura.
Muita sombra mesmo. E tá rasinho a água. Tá limpinha hoje a água. Tá um pouquinho ruim de caminhar, né, na água, porque tem muita pedra pontiaguda. Vou seguir na trilha aqui, pro lado de cima do riozinho. Aqui é uma mata, uma pequena mata. Tem mata dos dois lados. Esse aqui é mais um local novo que estou fazendo aqui pro canal. Olha a visão que temos. Visão que temos. E a ponte está longe. Agora nós vamos retornar. Fazer o retorno. E o rio continua. Muita sombra. Agora nós vamos retornar. Eu vou pelo mato aqui, pelo oceano aqui, que é melhor para caminhar. Pelo rio tem muita pedra pontiaguda. Muita grimpa de pinheiro no chão também. O riozinho tá calmo hoje. Água limpa. Hoje é um excelente dia pra tomar banho. Tá quente. Tudo ajuda.
Vamos em direção à ponte novamente. Olha a espinha de pinheiro para enfeite. Tem bastante aqui. É um combustível para fazer fogo também. Tem bastante jogado aqui. A espinha de pinheiro. Mas a grande maioria usa para enfeite, para decoração. Tem bastante aí. Tá cheio, ó. Chegamos então aqui na ponte. Já vou estar finalizando. Isso foi a continuação pro lado de baixo da ponte. Muito bonito o local. Show de bola. Olha a armação que fizeram com pedra. Bem interessante. Então vou estar finalizando a mais uma aventura. Agradeço a todos que estão chegando aqui no canal, inscritos novos, inscritos mais antigos que estão aqui sempre acompanhando. Eu muito obrigado a todos. Olha lá a mini cascata com você antes, lá de cima. Hein? E um grande abraço a todos então. Até a mais vídeos com aventuras e outros conteúdos que estou fazendo aqui no canal. Um abraço.